E se entrar um ladrão aqui? Como que você vai reagir a esse ladrão? Você tá bravo por quê? Olha aqui. Por que você tá bravo? Por que você tá bravo, Bruce? Você tá bravo por quê? Agora eu vi. Que amizade é essa, rapaz, né? Que amizade é essa forte? Agora eu tô preocupado com vocês. Ele me trata como se eu fosse cachorro. Ele é meu dono, eu sou o cachorro.